Olha os potezinhos da minha tia. As fuscas? Olha que massa, tá lendário. Olha isso daí também, esse rolo. Olha. Lembra esses É bonito. lendário. No último, essa outra lendária. Essa daí é de cedo, mas é grandona, né? Mexilhão. Aquele negócio que mexilhão faz não escorregar, né? Thank you.